À minha direita também, o capitão do exército, assim como eu. Fez a Academia Militar de Fagulhas Negras. Fez o Instituto Militar de Engenharia. Governador! É concursado para a Câmara dos Deputados. E assim como o Salles, o importante ministro do meu governo. Que com menos recurso. Sensacional. E vem ao longo desses últimos dois anos prestando um excelente trabalho ao Brasil. Não estamos em campanha. Estamos aqui sempre, como faço em qualquer lugar do Brasil que eu vou, prestar conta. E eu desafio o governador daqui a vir conversar com vocês. Eu desafio ele participar do evento como esse que eu participei com motociclistas, não só da capital, tem como de Grande Entorno e de alguns outros estados.